Pra fechar com pouca polêmica, qual a maior torcida do Brasil? Corinthians. Maior do que a do Flamengo? A maior que a do Flamengo. A gente faz mais barulho, entendeu? Então, se a gente for colocar, qual faz mais barulho? Corinthians, então a do Corinthians é a maior do Brasil.